pessoas acham que eu sou cozinheiro, não sou. É, as pessoas me convidam pra fazer palestra de comida, acho engraçado, porque o Larica na verdade é uma ficção, né? Não é um reality show. A câmera não me acompanha na vida, né? Aquilo ali é uma encenação, é uma mistura de stand-up com, sei lá, com cozinha, com desabafo, com um monte de coisa ali, é uma mistureba, na verdade, né? E aí tem gente também acha que o programa é uma sátira. Não é sátira também aquilo ali. Não é uma sátira de um programa de culinária profissional. Que se fosse, eu estaria ali como um profissional, né? Tá fazendo uma sátira do profissional. Ali é simplesmente eu cozinhando. É uma linha de pensamento bastante definida, assim. É uma cozinha de guerrilha, né? No sentido da guerrilha de enfrentar aquela cozinha. Porque as pessoas têm medo de entrar na cozinha, né? Qualquer filme de ficção está acontecendo pra valer, na verdade, né? Acho que todo filme, por mais que seja de ficção, é um documento, é um documentário do que está acontecendo na frente da câmera. Você vai chamar aquilo de ficção porque aquilo ali não é um documentário no sentido de você não estar filmando uma vida corrida, né? Eu não peguei um personagem que já existe, né? Por exemplo, eu vou filmar a vida da Dilma, né? Então, se eu vou chegar numa vida que já existe, né? Uma pessoa que já tem uma roupa, já tem uma vida, tem uma rotina, independente da câmera. A ficção é quando você vai encenar uma coisa que só vai acontecer naqueles dias de filmagem. Mas aquilo também está acontecendo, na verdade. Tem um ator vivo, respirando na frente da câmera, que está falando, está se emocionando, está beijando na boca, está fazendo uma comida, entendeu? Então, assim, o que, que é personagem, o que, que não é personagem? Tem muita coisa que, evidentemente, tem um jeito meu muito forte ali, né? Que hoje em dia ficou lá, engraçado. Eu era mais aquilo ali quando antes de gravar o programa. Acho que já era um personagem que eu tava precisando botar pra fora aí. Que existisse de alguma maneira, que fosse esse carioca, esse personagem carioca, que na verdade é uma homenagem a vários amigos, a meu pai, e na questão do jeito, né? Mas na questão do texto, das piadas, é tudo criado em conjunto ali pra ser dito aquilo. E na hora eu improviso pra caralho, no sentido que eu raciocino na hora e vem coisas novas na hora, que são ditas na hora, né? E são piadas internas, né, cara? Tem jeitos ali, um jeito nosso de falar, cara, que eu acho que muita gente se reconhece, né? Principalmente os homens. O programa fez um sucesso tremendo no Brasil todo, né, cara? E foi uma coisa inesperada. E todo mundo ganha muito mal ali pra fazer o programa. Todo mundo, dos diretores, que também são os redatores, né? Assim, quem faz o programa sou eu mais três, né? O Caio Mainê, o Felipe Abraão e o Leandro Ramos. O Terence teve a ideia de fazer um curta 7 anos atrás, chamado Larica Total. É, de um cara que um dia resolveu fazer um programa ele mesmo, de culinária, fazendo curta, que ele nunca fez, não tinha nem roteiro, era só uma ideia. E aí ele não quis fazer nada, e um outro amigo nosso sugeriu essa ideia como seriado pro Canal Brasil. O Canal Brasil, então, falou a ideia. Engraçado, justamente, o Canal Brasil ter um programa de culinária com alguém que não sabe cozinhar. E aí a gente começou a produzir o piloto. Fizemos 3 pilotos, no terceiro ele saiu o Frango Total Flex, que virou o primeiro episódio. Feito com uma mini DV. Aquela merda. Merda entre aspas, né? Que eu acho uma maravilha. As nossas bolex à corda contemporânea. Aplique de carne é uma ideia minha do Botica, que é poeta, escritor e cantor lá no Rio de Janeiro, e o Alexandre Vogler, que é artista plástico, desenhista, professor da Belas Artes da UERJ. A gente teve essa, inventamos esse mito amazônico carioca, que é pura invenção, puro delírio da história de uma mulher que foge do útero da mãe na Amazônia, ainda antes de completar 9 meses de gestação. A mãe é uma, não exatamente uma índia, não é uma índia, é uma mulher de lá, que está cortando uma mandioca na beira do rio, como a gente passou um tempo lá. Então ela foge, ela pula fora do útero da mãe e cai no rio. Nesse momento está passando um bando de Vitórias Régias, e debaixo d'água ela encontra uma arraia de água doce, uma grande arraia, que abraça esse feto e desce o rio com esse feto e vai alimentando, amamentando com seu sangue e a sua língua, esse feto entre suas asas barbatanas. E até que ela completou 9 meses, e entrega então ela para uma família de ribeirinha. Essa família é uma família de japoneses, é um casal gay, japonês, plantadores de morango, que criam a aplique de carne até ela completar o fim da adolescência. E ela cresce como uma pessoa normal. E a raia sempre passa ali por perto e tal, e ela é amigo dos peixes, amigo dos pássaros.
mas ela não tem nada de anormal. Num dia ela tem um sonho, um pesadelo. Ela sonha, ela conversa em sonho com a mãe, a Raya, a outra mãe. Tem três mães, né? Ela tem a mãe biológica, a mãe Raya e a mãe que é, na verdade, o casal gay. E aí ela, nesse sonho, ela devora essa Raya. E quando ela acorda, ela tem lábios vaginais gigantescos, como se fossem grandes asas de arraia, ou asas de borboleta marinha, como você quiser. Na verdade, é uma vagina gigantesca. Então ela deseja ir para o Rio de Janeiro, então ela cria uma tsunami com o seu gozo, ela goza, ela faz um skirt. O skirt é aquele gozo, né, que a mulher espirra a sua porra para o cosmos sideral. E ela tem esse orgasmo gigantesco, cria uma verdadeira tsunami. E aí ela vem surfando nessa tsunami de gozo e desemboca na Baía de Guanabara. E lá, isso aparece no vídeo, a gente fez, tem um vídeo. Ela chega e encontra no fundo da Baía de Guanabara um karaokê com três meninas, que são as apliquetes. E ela vira uma popstar de karaokê no Rio de Janeiro e faz uma carreira de sucesso, vai pra Globo e tal. E um dia ela cansa de tudo isso e resolve se despedir dos lábios. E tira os lábios irem embora. E ela fica... É quase como um momento da lagarta que vira borboleta. Ela não morre, ela renasce de outra maneira. No início eu pensei em eu fazer a mulher. Porque a ideia era fazer, eu queria trabalhar com transformação física mesmo. Não era fazer um travesti, nem fazer um drag, nada disso. Fazer uma terceira coisa, né? Fazer uma... Brincar de mexer no corpo, meu. De transformar o corpo através de próteses, entendeu? Fazer essa brincadeira. Mas, cara, ficou muito complicado de fazer. Porque do pouco tempo, pouco dinheiro e a estrutura em volta. Eu tinha que ficar na retaguarda, tinha que fazer, produzir os vídeos. Fazer várias coisas, entendeu? Não tinha uma estrutura pra isso. A gente chegou até a fazer os peitos. Eu tenho os peitos. Agora eu tô bem engordado de novo. Eu tava num processo de emagrecimento, raspei todo o corpo. Tava fazendo aula de dança. Em dezembro, eu tava já entrando na forma. Tentando. De lá pra cá eu abandonei. Porque aí eu falei assim, cara, não vai dar. Não tem estrutura pra eu fazer isso, entendeu? Eu preciso de uma estrutura em volta de mim pra eu chegar nesse nível. Pra fazer uma coisa... Queria fazer uma coisa de alto nível mesmo. Assim, queria fazer uma transformação física mesmo. Me transformar nesse ser. Que não era exatamente virar uma mulher. Mas esse ser é uma coisa meio louca, meio surreal mesmo. Queria partir pro surrealismo no sentido de inventar uma terceira coisa. Mas aí não dá. Aí a Mariana já estava fazendo na banda. E aí eu falei, Mariana, faz ela. Você já é mulher. Vai. E me tirou um alívio, cara. Porque eu tava muito preocupado. Eu tava ficando tenso. Eu não tava conseguindo curtir a ideia mais.